sessão de 26 de junho de 1867 da Câmara dos Dignos Pares. O projeto de abolição de pena de morte, excetuando delitos de foro militar, devido à iniciativa do ministro Barjona de Freitas, prepara-se para ultrapassar o último obstáculo à sua publicação como decreto-lei. De facto, o projeto de lei número 194 merecerá a concordância dos pares do reino no seguimento de um parecer que a comissão competente elaborara. A comissão entende que a pena de morte nem é necessária, e a experiência o tem mostrado, nem satisfaz os fins da penalidade. Aparecem, é verdade, criminosos dotados de instintos ferozes, de espírito recalcitrante, praticando e repetindo delitos que envergonham e horrorizam a humanidade. Mas nem é neles impossível a regeneração. Nem eles podem de novo ofender a sociedade, enquanto, por falta de provas, de emenda moral, estiverem na prisão. A onça, o leão, o tigre, vivem inofensivos dentro da jaula.